No próximo domingo, segundo turno das eleições, servidores do TRE de Santa Catarina realizam mais uma auditoria de integridade das urnas eletrônicas. A exemplo do primeiro turno, o teste vai ser no hall do Palácio Barriga Verde, sede da Assembleia Legislativa. Enquanto estiver acontecendo a votação oficial, das 8 horas da manhã às 5 da tarde, servidores da Justiça Eleitoral vão aferir 25 urnas. Os equipamentos que serão submetidos à aferição serão definidos num sorteio a ser realizado no sábado às 9 horas da manhã pelo TRE, também na sede do Parlamento Catarinense. O sorteio envolve as 16.249 urnas destinadas à votação em todo o estado. Assim que forem sorteados, os equipamentos serão trazidos para a capital para os testes no domingo. O TRE vai usar equipamentos reserva para substituir as urnas retiradas dos locais de votação. No teste, os servidores vão ler os votos de uma eleição simulada em que crianças e adolescentes menores de 16 anos votaram em cédulas de papel depositadas em urnas de lona. Se pega a informação que tem nessas cédulas, uma a uma, num ambiente controlado e monitorado, inclusive transmitido no nosso canal YouTube, e será convertido num voto eletrônico. A partir das 5 horas da tarde, os servidores comparam a votação em papel com a registrada nas urnas eletrônicas e também num computador, para comprovar que o número de votos é o mesmo nas três modalidades. Além das 25 urnas para o teste de integridade, serão sorteadas outras 10, duas para o teste de integridade do sistema biométrico, a ser realizado na Escola de Educação Básica Professor Henrique Stodic, na capital, e 8 que vão ficar em municípios diferentes para uma prova de autenticidade. O teste de integridade das urnas que acontece no Parlamento Catarinense foi viabilizado por meio de um memorando de entendimento firmado entre o Tribunal Regional Eleitoral e a Assembleia Legislativa para aprimorar o processo de auditoria e acompanhamento do Sistema Brasileiro de Votação Eletrônica. Todo o teste será fiscalizado pela Comissão de Auditoria e por auditores independentes contratados pelo TRE. Além da transmissão pelo YouTube, o teste pode ser acompanhado de forma presencial por qualquer cidadão. Basta comparecer ao prédio da Assembleia no domingo.